proteção de Deus e havendo um número legal, declaro aberta a presente sessão e convido o senhor deputado Humberto Aidar para fazer a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, deputados e deputadas. Salmo 61 é a oração de um exilado ao mestre do coro com instrumentos de corda de Davi. Escutai, ó Deus, o meu clamor, atendei a minha oração. Dos confins da terra grito por vós. Com o meu coração desfalecido, conduze-me ao rochedo que me é inacessível. Vós fostes para mim um refúgio, uma torre sólida contra o inimigo. Possa eu habitar sempre no vosso tabernáculo, abrigar-me à sombra das vossas asas. Porque vós, ó Deus, acolhei os meus votos, outorgai-me a esperança dos que temem o vosso nome. Salmo 61, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Humberto Aidar. Estamos dispensando a leitura da ata da sessão anterior. Eu passo a palavra ao senhor primeiro secretário para proceder à leitura da matéria constante do expediente. Presidente, não há nenhum expediente no dia de hoje. Perfeitamente, deputado. Encerrado o expediente, o momento é oportuno para a apresentação de matérias. Primeiro inscrito, o deputado Carlos Cabral. Boa tarde, senhor presidente. Obrigado. Parabéns aí pelas sessões híbridas. Eu estou apresentando um título de utilidade pública devidamente formalizado. E estou apresentando também, senhor presidente, um projeto de lei muito importante. Aqui em Rio Verde, na data de ontem, foi reinaugurada a reconstrução do Colégio Cunha Bastos. O senhor estava presente, eu, em virtude da lei eleitoral, evidentemente, não pude estar. Mas o Colégio Cunha Bastos representa uma luta que o senhor, eu, o deputado Chico, fazemos há muito tempo. E reconhecendo a importância da retomada dessa obra, eu estou apresentando hoje um projeto de lei que corrige um erro histórico aqui na nossa cidade, pela importância que foi César da Cunha Bastos, para mudar o nome, para corrigir, na verdade, o nome do Colégio Cunha Bastos, devolvendo o nome original de quem patrocina esse nome ao colégio, que seria César da Cunha Bastos, reconhecido pioneiro de Rio Verde, da educação de Rio Verde. Então, eu faço esse justo reconhecimento e peço a aprovação dos pares para que a gente possa corrigir esse erro histórico e devolver o nome correto, que é César da Cunha Bastos. Perfeitamente, deputado. Deputado Paulo César, para apresentação de matéria. Senhor presidente, senhores deputados, quero, inclusive, se o deputado candidato, pré-candidato a prefeito de Rio Verde, Carlos Cabral, deixar eu assinar, eu acho que é uma suma importância que o professor César foi um grande homem e que fez muito aí na cidade de Rio Verde. Quero aqui, presidente, apresentar também o requerimento à secretária de Economia para que ela possa nos justificar a posição econômica do nosso estado aí em relação a... Eu sei que a nossa condição do agronegócio tem alavancado não só o estado de Goiás, como o Brasil, mas que ela possa nos informar. Solicitar também ao Pedro Henrique várias informações a respeito das nossas estradas, que está algumas, inclusive... Mais 30 segundos para o deputado Paulo César. Que liga Itajá, Porés, presidente, Caçua e Itarumã, e Cachoeira Dourada a Itumbiara. E apresentar aqui um outro projeto de lei, senhor presidente, devidamente formalizado, e muito obrigado. Muito obrigado, deputado. Tem a palavra para apresentação de matéria, deputado Antônio Gomit. Obrigado, senhor presidente. Eu quero apresentar dois requerimentos em relação à Secretaria de Saúde, um solicitando a maior disponibilização de UTI na cidade de Porá, um grande clamor naquela cidade, naquela região,
e também a disponibilização de veículo adequado para transporte de pacientes renais crônicos na vila cidade de Piranhas para a cidade de Porá. Obrigado, presidente. Muito obrigado. Tem a palavra o deputado Thales Barreto. Boa tarde, presidente. Boa tarde, novos parlamentares. Presidente, eu estou apresentando dois projetos de lei. Um projeto de lei que propõe a criação e implantação do programa Passe Livre Net para disponibilizar acesso gratuito à internet aos alunos da rede pública de ensino do Estado de Goiás. Isso através do cadastro mediante comprovação de regularidade de sua matrícula e frequência. O outro projeto, presidente, que é importante... tem como objetivo incluir o nome do FICA, Festival Internacional de Cinema e Vídeo Ambiental, do nome do jornalista Washington Luiz Novaes, que passará a ser denominado Festival Internacional de Cinema e Vídeo Ambiental, Washington Novaes, que com certeza deu muito orgulho para nós, é o reconhecimento da atuação como jornalista ambientalista e sua relevante contribuição ao Estado de Goiás. Eu acho que seria questão de justiça, presidente. Deputado delegado Eduardo Prado, para apresentação de matéria. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, nobres amigos aí, a todos que nos seguem aí nas redes. Aí. Apresentar dois projetos de lei, dois requerimentos. Um projeto, ele estabelece as diretrizes e bases do sistema educativo do Estado de Goiás, mudando a lei complementar 26, colocando profissionais de intérprete de Libras para todas as redes estaduais de ensino pública. Apresento um requerimento ao senhor Marcos Roberto Silva, que é o presidente do Departamento de Trânsito, para pedir algumas justificativas, assim como também a Aparecida de Fátima Gaviola, secretária de Educação, e ao presidente do Conselho Estadual de Cultura, Carlos William Leite. Nós pedimos a inscrição nos livros de registro do patrimônio imaterial do Estado de Goiás, coloca ali os pitidores no Estado de Goiás como patrimônio cultural também. Obrigado, senhor presidente. Tem a palavra o deputado Henrique Arantes. Presidente, faço aqui a devolução de processos que foram apreciados pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação e também da Comissão de Saúde, que estão prontos para ser votados no plenário. Perfeitamente. Encerrada a apresentação de matérias, nenhum deputado mais inscrito para apresentar matérias, nós temos o momento do pequeno expediente. Temos alguns oradores inscritos, dois até agora. Se alguém que estiver aí na sessão remota quiser se inscrever, pode se inscrever pelo chat. Mas os dois inscritos estão aqui em plenário. Primeiro, o deputado Henrique Arantes, depois o deputado Major Araújo. Cumprimento todos que estão nos assistindo de forma remota ou presencial. Dizer que todos nós, parlamentares, estávamos com saudade da tribuna, né? O deputado Major também está inscrito para discursar. E o melhor do parlamento é isso, é você debater suas ideias, você argumentar, fazer críticas, ponderações e apresentar possíveis soluções para os problemas que criticou. E eu venho aqui hoje dizer a respeito do partido MDB, que é o partido ao qual sou filiado. Nós temos hoje o prefeito da capital, que é o Iris Rezende Machado, que já assumiu praticamente todas as funções na vida pública, foi governador, ministro duas vezes, prefeito, deputado federal, deputado estadual e presidente da Câmara também, vereador. E ele tomou uma decisão na semana passada de não mais disputar a eleição e de deixar a vida pública. Eu acredito que o avanço que o nosso Estado teve, eu falei isso aqui enquanto era também filiado em outro partido, se deve naturalmente pela escolha de líderes que o Estado fez. Então, independente de você apoiar ou não um governador, eu enquanto era do PTB, eu disse em tribuna que o nosso Estado saiu da competição econômica com o Piauí e passou a competir economicamente com Santa Catarina e Bahia. É claro que se deve pelas escolhas que os nossos líderes fizeram e, consequentemente, cada um desses que aí passaram tiveram sua contribuição para fazer o nosso Estado ser mais competitivo e mais forte. Entre eles, Iris Rezende e também Maguito Vilela. Citando também Marconi Perillo, citando Alcides Rodrigues,
citando todos que aí passaram. E eu acredito que o afastamento de Íris da vida pública, por já estar numa idade bem avançada, e talvez por questão familiar, que é o que ele disse, que a família não quer que ele dispute mais eleições, nós do partido temos que respeitar isso naturalmente. Agora, o legado que ele deixou precisa ser bem conduzido. Nós temos Goiânia com uma série de obras em execução e obras que precisam ser conclusas. E o partido do tamanho do MDB, com os quadros que tem, não pode ficar sem ter um candidato à Prefeitura de Goiânia. E eu falo aqui hoje em tribuna defendendo o nome do ex-prefeito de Aparecida de Goiânia, Maguito Vilela, para assumir essa posição do partido e disputar as eleições à Prefeitura de Goiânia. Maguito vem de uma experiência administrativa recente em Aparecida, que eu disse, que enquanto ele assumiu, Aparecida era uma cidade com um enorme potencial, mas com uma autoestima tolhida. E ele fez aquela cidade ter o seu desenvolvimento e ter o seu crescimento. Ele e depois o prefeito Gustavo Mendanha, que se postula na pré-candidatura à reeleição em Aparecida. Então, a experiência administrativa recente de Maguito, já com as novas regras, os novos moldes, com lei de responsabilidade, enfim, com toda a burocracia que nós hoje estamos acostumados, ele está acostumado, tem experiência positiva e um resultado positivo em uma cidade importante e difícil de administrar do nosso estado, que é Aparecida de Goiânia. E por isso defendo que ele carregue o legado do MDB na candidatura deste ano, que se apresente para as convenções que estão marcadas para agora em agosto, nós já estamos alguns dias das convenções. Entendo que aqui no Parlamento tem vários colegas que são candidatos ou pré-candidatos à Prefeitura de Goiânia. Goiânia possivelmente vai ser a cidade com mais candidatos do Estado, mas eu reconheço que o nosso partido, o MDB, é o maior partido do Brasil, o maior partido de Goiás, e precisa postular, disputar essa eleição com um bom quadro competitivo e que possa vencer essas eleições e continuar levando Goiânia num caminho de crescimento e de desenvolvimento. E esse nome eu defendo que seja Maguito Vilela. Deputado Major Araújo. Obrigado, senhor presidente. É um prazer retornar a esta casa. A exemplo do nosso antecessor aqui, deputado Henrique Arantes, eu quero cumprimentar todos os pares que resolveram voltar ao plenário, já que foi liberado, né? O deputado Chico Cagielli, o deputado Amauri, o deputado Humberto. O deputado Humberto Aidar também está presente aqui, enfim, a todos os servidores desta casa, que sempre nos assiste aqui muito bem, nos assessora também, eu cumprimento a todos. Mas, senhor presidente, eu venho também, já que o deputado Henrique Arantes, ele fez já uma abordagem aqui do prefeito Íris, já que o prefeito Íris abandonou, resolveu anunciar que está se aposentando, o deputado Humberto Teófilo, mas não se aposentou ainda, vai se aposentar tão logo termine o seu mandato. Fazer um apelo aqui ao prefeito Íris, deputado Humberto. Eu acho que o problema da pandemia foi muito mal conduzido pelo Estado e pelos nossos municípios, todos eles. Eu parabenizo o senhor, deputado Humberto, pelas ações que o senhor ingressou na Justiça para questionar a aplicação de recursos para a saúde aos prefeitos. Foi muito mal conduzida, mas foi muito mal conduzida, especialmente aqui na capital Goiânia. Deputado Henrique Arantes, o senhor que é MDB, nos ajude. Nós estamos aqui para fazer um apelo em nome das pessoas que mais precisam, que estão sem emprego até hoje, sem poder trabalhar, recebendo, talvez, vivendo o auxílio emergencial de R$ 600. Eu me refiro
a alguns segmentos. Mas o nosso apelo primeiro ao prefeito Iris Rezende é para que flexibilize a utilização, através do seu decreto, que edite novo decreto, e flexibilize a utilização das áreas comuns dos condomínios. Áreas de lazer, deputado Henrique Arantes, até hoje estão proibidos. Agora, é justo, você atravessa a rua ali, você está em Aparecida de Goiânia, e as áreas comuns dos condomínios estão liberadas. Mas você atravessa aqui para Goiânia, eles estão impedidos de usar áreas comuns. As pessoas que têm filhos pequenos, por exemplo, a escola com aula remota, e as crianças sem poder usar as áreas de lazer. É um absurdo. A mesma coisa acontece, e nós fica o nosso apelo em favor das pessoas que moram, muitas nos procuraram e pediram: major, faça pelo menos um pronunciamento em favor dos condomínios. Nós estamos sendo... Deixa a critério dos síndicos. Eles têm protocolos muito mais rígidos do que os próprios protocolos que são hoje adotados na administração pública. Eu tenho certeza disso. As pessoas que têm sido mais infectadas pelo vírus da Covid-19 são justamente na esfera pública, por incrível que pareça. Não é na esfera privada. Os vaptivurps estão cheios. E faço um apelo também, deputado Henrique Arantes, em razão das pessoas que trabalham com eventos. Sábado eu fui, e aí é uma incorreção que eu acho, Goiânia. Os trabalhadores que trabalham aqui moram lá em Bela Vista, moram em Aparecida, moram lá em Nova Veneza, em Santo Antônio, em Aragoiânia e por aí vai. Aqui tem um protocolo, lá tem outro, lá flexibiliza. O goianiense sai daqui para comprar lá, para consumir lá. Sábado eu fui num casamento em Bela Vista. Sabe por quê, deputado Henrique Arantes? Porque aqui não pode realizar evento, mas lá pode. Sacrifica o goianiense e acaba fomentando a economia no município vizinho. Isto é uma covardia com as pessoas que empreendem aqui, que trabalham aqui e que contribuem aqui com seus impostos, que não pararam de ser cobrados. Então fica o nosso apelo, prefeito Iris, antes de se aposentar, olhe para esses dois segmentos que nós... Obrigado, deputado Major Araújo. Deputado Henrique Arantes, Vossa Excelência está sendo solicitado para assumir a primeira secretaria. Eu passo a palavra para o primeiro secretário para proceder à leitura dos projetos de lei apresentados na presente sessão. Projeto 627, de agosto de 2020, delegado Eduardo Prado. Projeto 628, 27 de agosto, delegado Eduardo Prado. Projeto 629, deputado Humberto Aidar. Projeto 630, deputado Jefferson Rodrigues. 631, deputado Carlos Cabral. 632, deputado Lissaur Vieira. 633, deputado Lissaur Vieira. 634, deputado Júlio Pina. Projeto de lei 635, deputado Paulo César. 636, deputado Humberto Aidar. 637, Virmondes Cruvinel. 638, Virmondes Cruvinel. 639, Thales Barreto. 640, Thales Barreto. 641, doutor Antônio. Estão em votação preliminar, presidente. Está em votação. Senhores deputados que entenderem ser o mesmo objeto de deliberação, quero ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Eu passo a palavra ao senhor primeiro secretário para proceder à leitura da matéria constante da ordem do dia.
Presidente, na ordem do dia, nós temos aqui na pauta um processo em segunda fase de discussão e votação do deputado Diego Sorgato, número 1008. Ele cria o selo Empresa Amiga da Mulher no Estado de Goiás e dá outras providências. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos nobres deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Os deputados que estão no plenário podem votar no painelzinho de votação que tem aqui na gaveta, no nosso sistema normal. Presidente, questão de ordem. Deputado Henrique Arantes tem a palavra. Nós estamos aqui presentes hoje no plenário, eu, Vossa Excelência, deputado Chico Cageli, deputado Amauri, deputado Bruno Peixoto, deputado Humberto Teófilo e deputado Major Araújo. Deputado Humberto Aidar também esteve aqui. Então, presentes no plenário, nós temos tínhamos 8 deputados. Convidar os colegas que querem participar da sessão híbrida, participar da sessão. Está bem espaçoso, se a Câmara puder filmar aí o plenário, por favor, senhor, se puder mostrar como é que está, o distanciamento de cada um, todo mundo usando equipamento de proteção, acho que seria bacana a gente ter um convívio aqui, mas, claro, que regrado, para poder voltar aos poucos, pouco a pouco, à atividade normal. É importante nós destacarmos, deputado Henrique Arantes, que a nossa assessoria cuidou de todos os protocolos, tirando as cadeiras, deixando o distanciamento de 2 metros, microfones, o deputado não precisa colocar a mão, os microfones estão com pedestal aqui na frente do plenário, então os protocolos estão tomados e os cuidados também. Quem achar que se sentir confortável de participar, estará à vontade, quem não se sentir, pode ficar em casa tranquilamente que nós conseguiremos votar. Nós temos 20 votos já registrados no painel. Deputado Humberto Aidar ainda não votou, Paulo César, Cairo Salim, Vinícius Cirqueira, Paulo Trabalho, Alisson Lima, aliás, o Alisson Lima votou. Hamilton Filho, Charles Bento, Júlio Pina, Lucas Calil, Wilde Cambão, delegada Adriana Corsi, Virmontes Cruvinel, Zé Carapoa, Mauri Ribeiro ainda não votou, mas já está votando aqui no plenário, e também o deputado Jefferson Rodrigues. Enquanto, deputado Gustavo Serra, Vossa Excelência perguntou qual projeto de lei está em votação, um projeto do deputado Diego Sorgato, que cria o selo Empresa Amiga da Mulher, no âmbito do Estado de Goiás. Está em segunda discussão e votação. E eu quero passar a palavra ao deputado delegado Eduardo Prado, que pediu uma questão de ordem. Não, senhor presidente, só para parabenizar o senhor aí nessa retomada aí do sistema híbrido, lógico que a gente tem o dever de comunicar os nossos eleitores, as pessoas, né? Muitos deputados não podem estar presentes. Dentre eles, eu quero justificar todos os meus, as pessoas que nos seguem, que eu tenho diabetes tipo 2, né? Também não estou no corpo tão meio obeso também, enfim, eu tenho todo o grupo de risco, né? E hoje acabamos de perder um delegado também, que tinha diabetes também, que é o doutor Adelir Joaquim Barbosa Filho, delegado de polícia. Eu até peço à mesa também para fazer alguma moção aí de sentimentos ao nosso delegado, primeiro policial civil que faleceu. Então, aos nossos eleitores aí, as pessoas que nos seguem, né? O nosso trabalho continua aqui, mas enquanto a gente não tiver a segurança total, até porque nós somos um grupo de risco, assim, também tem vários deputados aí que eu tenho certeza, e nós vamos votar de acordo com o nosso trabalho, não vai prejudicar, até porque sabemos aí que o sistema híbrido também nos dá a oportunidade para votar, discutirmos as matérias de uma forma muito consciente. Só para esclarecer, que eu acho que é importante, né, para as pessoas que estão nos assistindo também e observando aí as cadeiras vagas, acho que nós temos que manifestar. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado. 26 votos registrados, 26 votos favoráveis. Está aprovado em segunda discussão e votação a Secretaria para Extração de Autógrafo. Segundo processo em fase de segunda discussão e votação, a autora Virmontes Cruvinel declara de utilidade pública a entidade Associação do Apóstolo Santana de Aurilândia, a sede em Aurilândia. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Eu solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Enquanto os deputados registram o voto, eu dou uma questão de ordem para o deputado Wagner Neto.
Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, novos pares. Agradeço a oportunidade. Presidente, eu venho aqui também com grande pesar informar a grande perda de um ex-prefeito e ex-deputado estadual aqui dessa casa. Ixi, acabou a bateria. Temos 15 votos registrados. Vamos aguardar mais um minutinho. O deputado Alisson Lima pediu questão de ordem. Eu pedi também, presidente, da TADES. Primeiramente, deputado Alisson Lima, depois deputado Thales Barreto. Parabenizar e agradecer o presidente da FEComércio, Marcelo Baiocchi, e toda a diretoria da FEComércio pela iniciativa de realizar uma sabatina com os pré-candidatos à Prefeitura de Goiânia. Tive a oportunidade de hoje ser sabatinado pelo presidente Marcelo Baiocchi, por representantes também de sindicatos, de entidades representativas da capital, e de apresentar realmente ideias aí como pré-candidato para o futuro de nossa querida Goiânia, falando aí especificamente do comércio, do setor de serviços e do setor de turismo, muito afetado por conta da pandemia. Essa sabatina tem sido realmente uma ferramenta muito importante, um instrumento muito importante de comunicação entre os pré-candidatos e a sociedade. Mais uma vez, a FEComércio na vanguarda, fazendo um belíssimo trabalho, e hoje eu tive a honra de passar por essa sabatina, a qual eu tive realmente, graças a Deus, aí, um carinho muito grande por parte das pessoas ali no prédio da FEComércio. Obrigado aí, mais uma vez, parabéns ao Marcelo Baiocchi e todo o sistema FEComércio. Obrigado, deputado. Deputado Thales Barreto. Boa tarde, presidente. Obrigado aí pela oportunidade. Presidente, o que a gente está propondo é que a gente possa fazer uma audiência, uma reunião da Comissão de Educação amanhã, ou seja, posterior à Comissão de Tributação, até porque tem muitos projetos para ser votados. Então, eu queria pedir ao senhor, que eu vou conversar com o deputado Carlos Cabral, que a gente possa, a partir das 14h30, a gente colocar os projetos da Comissão de Educação em votação, até porque nós devemos ter agora já um quantitativo de projetos significativos. A comissão tinha as reuniões na segunda-feira, até mesmo esse momento agora de pandemia, está muito mais difícil, e se a gente puder fazer amanhã às 14h30, eu agradeceria. Vou entrar em contato com o deputado Carlos, pelo menos para poder ocupar esse material, e já faço a convocação, caso o senhor permita, para que amanhã os membros da Comissão de Educação possam comparecer à sessão remota a partir das 14h30. Obrigado, presidente. Deputado Thales, nossos horários das comissões é 14 horas. Então, para não tumultuar, até mesmo para o pessoal da TI poder organizar a sessão, vamos manter as 14 horas. Então, tem toda a autonomia para vocês poderem realizar a comissão de Orçamento, Tributação e Finanças, ou a comissão, seja ela qual for, às 14 horas. Vamos promulgar o resultado, 25 votos favoráveis. Está aprovada em segunda discussão e votação a Secretaria para a Extração de Autógrafo. O processo está em primeira fase de discussão e votação, um apensado ao outro, o deputado Coronel Adailton e deputado Hamilton Filho. Dispõe sobre a isenção de imposto sobre circulação de mercadorias e prestação de serviço nas operações internas decorrentes de aquisição de arma de fogo e munição por integrantes das Forças de Segurança Pública Estadual, ativos e inativos, guardas municipais, caçadores, atiradores e colecionadores, na forma que especifica. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico.
Pela ordem, deputado Carlos Cabral. Deputado Carlos Cabral. Para realizar a comissão de educação. Deputado Thales, nós temos apenas duas matérias para serem votadas na CPFO na tarde de amanhã, então nós conseguiremos fazer isso em um tempo rápido, porque são apenas dois projetos, são duas prestações de contas, com certeza não haverão muitos debates acerca do tema, então o senhor vai poder aí, a partir das 14h15, 14h20, já ficar com todo o espaço disponível aí para fazer a Comissão de Educação tranquilamente. Está aqui à nossa disposição e a nossa parceria para sempre que possível poder ajudar da melhor forma possível todas as comissões a trabalharem. Muito obrigado, presidente. Perfeitamente. Temos apenas 18 votos registrados. Deputado Dr. Antônio ainda não votou, deputado Humberto Aidar, deputado Paulo César, deputado Cairo Salim, deputado Vinícius Cirqueira, deputado Alisson Lima, deputado Hamilton Filho, deputado Charles Bento, Júlio Pina, Lucas Calil, Wilde Cambão, Antônio Gomide, deputada delegada Adriana Corsi, Virmontes Cruvinel, Zé Carapô e Jefferson Rodrigues. 23 votos registrados, todos favoráveis, está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em primeira fase de discussão e votação do deputado Diego Sorgato, que concede título de cidadania ao governador do Distrito Federal, Ibanez Rocha Barros Júnior. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Deputado Doutor Antônio. Deputado Doutor Antônio. Já votou. Deputado Humberto Aidar. Deputado Paulo César. Cairo Salim. Vinícius Cirqueira. Gustavo Seba. Paulo Trabalho. Alisson Lima. Hamilton Filho. Charles Bento. Júlio Pina. Lucas Calil. Wilde Cambão, Antônio Gomide, delegada Adriana Corse, Tião Caroço, Zé Carapô, Carlos Cabral e Jefferson Rodrigues. Deputados, precisamos de mais votos. Deputado Humberto Aidar, Paulo César, Vinícius Cirqueira, Gustavo Seba,
Paulo Trabalho, Alisson Lima, Hamilton Filho, Charles Bento, Júlio Pina, Lucas Calil, Wilde Cambão, Antônio Gomide, delegada Adriana Corres, João Caroço, Zé Carapô, Jefferson Rodrigues. Ok, temos 21 votos. Peço aos deputados que estão em plenário e também que estão na sessão virtual que possam ser mais ágeis na votação, deputados. Ficar mais atentos à votação. 21 votos, está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em primeira fase de discussão e votação, também do deputado Diego Sorgato, que concede título de cidadania ao senhor João Campos de Araújo. Deve ser o deputado federal João Campos. Creio que é ele. É, o deputado major Araújo está confirmando que é o deputado federal João Campos. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Deputado João Caroço tem a palavra. Só queria fazer uma correção. Aí foram 22 votos a favor na passada. Eu votei, entendeu? A favor, foram 22 votos. E quero registrar aqui meu voto favorável a João Campos, ao título cidadão, a João Campos, porque é extremamente merecedor. Só que eu não estou conseguindo votar, entendeu? Mas meu voto é favorável. Eu acho que eu vou fazer verbalmente todos os votos. Deu um problema aqui no computador, então fica registrado já meu voto favorável, por favor. Perfeitamente, deputado. Está registrado o seu voto, está registrado, deputado. De qualquer forma, eu vou ler aqui quem ainda não votou, deputado Chico KGL, deputado Humberto Aidar, Paulo César, Vinícius Cirqueira, Gustavo Seba, Thales Barreto, Paulo Trabalho, Hamilton Filho, Júlio Pina, Lucas Calil, delegada Adriana Corse, Tião Caruso votou sim, Zé Carapô e Jefferson Rodrigues. Temos 24 votos registrados, 24 favoráveis, sendo 23 do plenário e um voto no painel e um voto do deputado Tião Caruso confirmado verbalmente. Está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em primeira fase do deputado Paulo César, declara de utilidade pública a Associação Beneditina da Providência, Lar da Providência, no município de Aragarças. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Deputado Diego Sorgato, Beto Aidar, Paulo César, Carlos Salim, Vinícius Cirqueira, Gustavo Seba, Thales Barreto, votou agora, Paulo Trabalho, Hamilton Filho, Charles Bento, Júlio Pina, Lucas Calil, delegada Adriana Corse, Irmãos Cruvinel, Zé Carapô e Jefferson Rodrigues. Já temos votos necessários, 22 votos registrados. Está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em primeira fase do deputado Tiago Albernaz, declara utilidade pública a Associação Amigos da Casa Verde, no município de Aparecida. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Senhores deputados, vamos liberar o placar eletrônico aí, a nossa assessoria
Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Temos 21 votos já registrados. É, 21 votos registrados e está aprovado em primeira votação e discussão a segunda discussão e votação. Processo em primeira fase, o deputado Paulo Trabalho declara de utilidade pública a entidade Amavenove, no município de Padre Bernardo. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito a liberação do placar eletrônico. Liberado o placar eletrônico, os senhores deputados podem registrar o seu voto. Já temos 21 votos registrados, está aprovado com 21 votos favoráveis em primeira discussão e votação, encaminhado à segunda discussão e votação. Processo em primeira fase, deputado Thiago Bernaz, declara de utilidade pública a entidade ABCB, em Campos Belos, Goiás. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicita a liberação do placar eletrônico. Está liberado o placar eletrônico, solicito aos deputados que registrem o seu voto. Senhores deputados, podem registrar o voto no placar eletrônico.
Deputado Humberto Aidar, deputado Paulo César, Carlos Salim, Vinícius Cirqueira, Wagner Neto, Gustavo Seba, Major Araújo, Alisson Lima, Milton Filho, Coronel Adailto, Charles Bento, Júlio Pina, Lucas Calil, Antônio Gomide, Irmão Scruvinel, Zé Carapô, Carlos Cabral. Ok, já temos votos necessários. 22 votos favoráveis. Está aprovado em primeira discussão e votação. A segunda discussão e votação. Processo em primeira fase de discussão e votação do deputado Bruno Peixoto. Declaro de utilidade pública o Lar São Vicente de Paulo em posse. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Deputado Álvaro Guimarães, Humberto Aidar, Paulo César, Caio Salim, Vinícius Cirqueira, Wagner Neto, Gustavo Seba, Alisson Lima, Milton Filho, Charles Bento, Júlio Pina, Lucas Calil, Antônio Gomide, Zé Carapô, Carlos Cabral e Jefferson Rodrigues. Ok, já temos votação com quórum de 23 votos. Está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em primeira fase de discussão e votação, autor deputado Paulo César, institui a implantação do livro de ordem nas obras públicas do âmbito estadual. Está em discussão. Vai discutir, presidente. Vai discutir, deputado Henrique Arantes. Presidente, eu vou ler o projeto no momento de discussão para entender do que ele se trata. Perfeitamente. Esse livro de ordem é para poder fazer a fiscalização e execução da obra pública no estado de Goiás, na administração direta ou indireta. Ele tem o intuito de evitar falhas e criar um mecanismo de controle e fiscalização dessas obras, permitindo acompanhamento que passa a ser implantado com este livro nas licitações de obras e serviços. Estou satisfeito pela discussão, presidente. Voto favorável. Perfeitamente. Encerrada a discussão, está em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Deputado Álvaro Guimarães, deputado Humberto Aidar, Paulo César, Carlos Salim, Vinícius Cirqueira, Wagner Neto, Thales Barreto, Paulo Trabalho, Alisson Lima, Júlio Pina, Lucas Calil, Irmão Scruvinel, Zé Carapô, Carlos Cabral e Jefferson Rodrigues. Ok, já temos 24 votos, está aprovado em primeira discussão, 25 agora.
Está aprovada em primeira discussão e votação a segunda discussão e votação. Processo também em primeira fase do deputado Carlos Cabral, altera a Lei 16.499 de 2009, que institui o sistema de comunicação e cadastro de pessoas desaparecidas. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito que registre o voto no placar eletrônico. Já temos votos suficientes, deputados. São 23 votos registrados no placar eletrônico. Está aprovado em primeira discussão e votação. A segunda discussão e votação. Presidente, limpamos a pauta da ordem do dia. Perfeitamente, deputado. Não tendo mais nenhuma matéria na pauta da ordem do dia, eu quero, primeiramente, ao encerrar esta sessão, agradecer aos deputados que participaram dessa primeira sessão mista, e agradecer, parabenizar toda a nossa equipe de assessoria, pessoal do Departamento de Audiofonia e também do Departamento da Tecnologia da Informação, e a todos os nossos assessores aqui, parlamentares também, que dão a retaguarda para todos nós. Às vezes as pessoas pensam que é simples fazer uma sessão mista assim, mas não é. Então, esse pessoal da Audiofonia e também da TI foram extremamente competentes durante todos esses dias que antecedeu, fazendo testes, tentando fazer a melhor qualidade possível. E realmente está aprovada aí a primeira sessão, que deu certo, e esperamos que nós tenhamos mais sucesso ainda pela frente. Parabéns a todos. Encerro a presente sessão, convocando outra para amanhã no horário regimental. Um abraço a todos vocês e até amanhã.